Então aqui, ó, passado já uns meses, a gente começou a mexer na curva de nível, que você viu aí, essa filmagem aí, uma filmagem de março, no começo do ano 2021. E aqui a gente está em setembro, vai começar as chuvas, então a gente está melhorando a curva de nível, ó. Então foi mexido aqui, foi mexido lá, né, ó. Então aqui antigamente ficava empoçado onde é aquela água, parecia um rio, porque não tinha saída, então foi feita uma saída aí. E vamos esperar a chuva agora, né?